dia para você, assinante da NET, sintonizados no canal 4 da TV Local. Estamos no ar com o Jornal da Gente Retrospectiva, que são as notícias em destaque dessa semana, do dia 4 ao dia 8 de junho. Vamos a elas? Nós falaremos sobre saúde, insônia, que é o mal do século, muitos brasileiros sofrem com isso. Também vamos falar sobre a tosse. Você de casa sofre com uma tosse frequente? Ou conheça alguém? Sabe decifrar quando precisa de um tratamento específico ou não? Nós temos uma matéria muito bacana com o médico que vai dar dicas para você aí de casa. Também vamos falar sobre destaques: Polícia Civil, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros. Vamos falar da nova fábrica da Dandara, que já está se instalando lá em Dois Córregos, mais de 450 vagas de emprego. Nossa equipe foi até lá e vai mostrar para você. Nós também vamos falar sobre galerias. Na última segunda-feira, na sessão da Câmara, os vereadores falaram muito sobre galerias, as obras do TAC, que são bairros antigos da cidade que não foi feito na época e agora terá que ser feito perante uma ordem judicial. Nossa equipe percorreu a vários bairros para mostrar a realidade, bairros novos, para ver se tem toda a infraestrutura, se não tem. Tem o Jardim Juliana, Jardim Bela Vista, Maria Isabel, tem muitos bairros. E eu vou mostrar para você, infelizmente, eles não têm toda a infraestrutura. Então você viu que estamos cheios de informação. Eu vou para um breve comercial e volto já. O Ateliê Silmara Bragantino é um espaço moderno e convidativo com atendimento personalizado, voltado para o bem-estar de seus clientes. Profissional qualificada, com um domínio de tendências e técnicas que vão surpreender você. Maquiagem profissional, penteados, escovas e hidratação, alongamento de cílios, cursos de automaquiagem. Ateliê Silmara Bragantino, revelando a beleza que existe em você. Rua José Midena, número 11, no Jardim Alvorada. Telefone 99791-5990. Empreendimentos Confiança é uma empresa que foca diversos negócios com a finalidade exclusiva de atender bem aos seus clientes. Aqui você pode abastecer seu veículo ou saborear um delicioso cafezinho ou escolher por deliciosas opções em nosso espaço gourmet. Possuímos também uma oficina preparada para efetuar revisões e reparos em seu veículo. Quer trocar o seu veículo ou motocicleta? Os Empreendimentos Confiança possuem uma loja com veículos revisados e de excelente procedência. No piso superior, um luxuoso salão de festas e eventos com todo o requinte para que você dê um brilho todo especial aos melhores momentos da sua vida. Empreendimentos Confiança. Rua 13 de Maio, entrada principal da cidade. Telefone 3621-8890. Sabor inigualável do churrasco você encontra na Grill Sul Churrascaria. Estrutura fantástica, atendimento profissional e personalizado. A churrascaria oferece um buffet de saladas ricas, vários suplementos exclusivos para os paladares mais exigentes. O ponto forte da Grill Sul encontra-se na seleção de carnes, sempre de primeira qualidade, na excelente técnica de churrasco brasileiro e ambiente familiar. A Grill Sul Churrascaria fica na Avenida Inácio Cury, 5650, na marginal direita da rodovia Jaú-Bauru. Telefone 3624-1616. Venha saborear as delícias da Grill Sul Churrascaria Jaú. Esperamos por vocês! Brás Madeira é a solução para você efetuar o madeiramento de sua obra com madeira de primeira qualidade e os melhores preços de todo o Oeste Paulista. Brás Madeira, onde você encontra madeiras em geral: portas, portões, batentes, assoalho, tacos, ferro, lasca, porteira, coxo, o que você precisar em madeira, Brás Madeira tem, pelo melhor preço. Antes de qualquer compra, ligue para Brás Madeira e solicite um orçamento sem compromisso. Compare o preço e qualidade na certeza de que irá fazer um ótimo negócio. Rua 15 de Novembro, em Dois Córregos, com entrega garantida em sua obra no menor espaço de tempo. Ligue já, DDD 14-3652-1282 ou 3652-2434. Brás Madeiras. Thank you.
Estamos de volta com o Jornal da Gente Retrospectiva, que é o oferecimento da Indústria Calçados Dandara. Muita gente tem uma tosse persistente e não sabe quando ela é alérgica, quando não é. Claro, sempre temos que procurar um especialista, mas acabamos sempre deixando para depois. Nós temos uma matéria muito bacana falando sobre esse assunto. Você conhece alguém que nunca teve tosse? Você já pensou se essa tosse pode ser grave? Já se perguntou por que ela não passa logo? Bom, se você é uma pessoa que tem essas dúvidas, para começar, queria dizer que tosse não é uma doença, é um sintoma. É um sinal de que algo não está indo muito bem, principalmente na região torácica. Há sensores de tosse não apenas na região dos pulmões e das vias respiratórias. A gente tem receptor de tosse no estômago, no esôfago e na membrana que reveste o coração, o que a gente chama de pericárdio. Se há alguma coisa errada nesses locais, esses receptores podem ser ativados e inicia-se a tosse. Uma vez que a pessoa, o paciente, apresenta a tosse, a primeira pergunta que a gente deve responder é se trata de um quadro agudo ou de um quadro crônico. Se a tosse dura até 3 semanas, a gente chama de tosse aguda. Entre 3 e 8 semanas, subaguda. E se o quadro persiste por mais de 8 semanas, a gente chama de tosse crônica. A principal causa de tosse aguda são as infecções das vias aéreas superiores, que são as gripes, os resfriados comuns, os quadros de sinusite, traqueobronquite. Geralmente, esses quadros são autolimitados, ou seja, você não precisa de um tratamento específico porque a própria imunidade do corpo acaba resolvendo esses processos. Só deixo bem claro que a tosse é o último sintoma a ir embora. O que você deve prestar atenção frente a um quadro de tosse aguda? A primeira pergunta é saber se você faz parte de um grupo de risco, ou seja, extremos de idade, como crianças menores de 5 anos e idosos acima de 70 anos, e se você tem algum problema no seu organismo, tipo doença crônica, que leve a uma queda da imunidade, tipo diabetes mellitus, se você é portador do vírus HIV, pessoas que estão em tratamento de câncer e portadores de doenças respiratórias crônicas ou insuficiência renal. Se você faz parte de um desses grupos de risco e começar a tossir, procure seu médico. Outra pergunta importante que você deve fazer frente a um quadro de tosse aguda é se você tem algum sinal de alarme, tipo febre persistentemente acima de 38,5, falta de ar, dor torácica, queda do estado geral e perda do apetite. Se você tiver algum desses sinais, fique preocupado. É hora de procurar um pronto-socorro. E você deve saber frente a um quadro de tosse crônica, que é aquele que dura mais de 8 semanas. A gente sabe que asma é uma doença extremamente prevalente e muito relacionada a quadros alérgicos, rinite, sinusite, chiados e sibilos. Então, isso são sintomas característicos da asma. Outra doença importante é a doença do refluxo gastroesofágico. Você tem azia, queimação, sente que o alimento demora para fazer a digestão. Se você tem esses sintomas e apresenta um quadro de tosse, pode ser a causa da sua tosse. Outra doença importante são os pacientes que são fumantes, a bronquite crônica famosa. Então, se você tosse por mais de 3 meses e é fumante, é possível que você tenha esse quadro de bronquite crônica. Outras duas doenças importantes que podem levar a um quadro de tosse crônica é o gotejamento pós-nasal, que são pessoas que têm alterações das vias aéreas superiores, que têm muita rinite, sinusite. Essa tosse tende a piorar à noite. E a outra são pessoas que fazem uso de medicações, principalmente os antipertensivos, que são essas medicações que a gente toma para controle de pressão. Enalapril, captopril, essas medicações podem levar à tosse. Você deve prestar atenção se tiver algum sinal de alarme frente a um quadro de tosse crônica. Perda de peso progressiva, febre persistente, perda do apetite, tosse com catarro junto com sangue, são sinais de que algo não vai bem no corpo. Dentre as principais doenças que ficamos preocupados, que apresentam sinais de alarme junto com o quadro de tosse crônica, são os cânceres e uma doença que é endêmica no Brasil, a tuberculose. Ou seja, se você tem tosse crônica e algum desses sinais de alarme, procure um pneumologista. Quando você está com tosse, a gente escuta bastante para evitar líquidos gelados. Isso não é comprovado cientificamente. Inclusive, em alguns processos inflamatórios iniciais, como dores de garganta, isso pode até reduzir a inflamação e facilitar a ingesta de líquidos e de alimento. Lembre-se que o principal, frente a um quadro de tosse aguda, é manter uma boa hidratação para melhorar o mais rápido possível. Sempre procurar um especialista e nunca deixar para o dia de amanhã. A gente acaba com a correria do dia a dia deixando e isso não é legal. Bom, agora vamos falar de insônia. Você conhece alguém que sofre com esse malefício? Cada vez mais vem crescendo o número de pessoas que estão sofrendo com esse malefício. Olá, eu sou Guilherme Dori, sou psicóloga, trabalho com a terapia cognitivo-comportamental. Vou falar para você sobre insônia. Por que será que eu não consigo dormir direito? Conviver com a insônia é realmente muito ruim.
E a insônia, geralmente, ela vem associada à ansiedade ou à depressão. Então, como tal, ela precisa e merece tratamento. Quando chega no meu consultório um paciente reclamando de insônia, primeiro passo, primeiro ponto que eu peço para esse paciente fazer, procure um médico. Procure fazer uma polissonografia, porque vários pontos ali podem estar relacionados a essa insônia. Então, isso precisa ser diagnosticado, isso precisa ser visto. E o distúrbio do sono, ele não é só em relação à insônia. Ele pode estar tendo ali, a pessoa, por exemplo, ela pode acordar com aquele sensação de cansaço. Nossa, eu estou cansada, eu não estou dormindo direito. E esse acúmulo ali é que vai causando os outros sintomas. Então preste atenção. Uma noite mal dormida já vai fazer com que o seu dia fique arrastado, seu dia fique ruim e que as coisas assim, não, as suas atividades, as suas tarefas não tenham um rendimento adequado, não tenham um rendimento ao qual você está acostumado. Agora imagina dormir mal todos os dias da semana. Vamos prolongar um pouco mais. Dormir mal todas as semanas do mês, talvez até todos os meses do ano. Isso é muito ruim. E aí vem as comorbidades associadas a essa insônia, a ansiedade e a depressão. Mas a brincadeira é o seguinte, quem vem primeiro, né? Igual o ovo ou a galinha? Na verdade, 40% vem primeiro com a depressão ou ansiedade, e aquilo ali acaba atrapalhando no sono. Mas tem também o fato, às vezes, da insônia gerar a depressão. Não é incomum no meu consultório chegar um paciente reclamando de depressão, eu não estou bem, eu não estou isso, estou aquilo. E quando a gente vai verificar, é o sono que não está adequado e está causando tudo aquilo ali na pessoa. Então, é muito importante se tratar o sono e procurar ter um sono de qualidade. Então vamos pensar aí, quanto tempo mais ou menos é aceitável para a gente deitar na cama e de repente a gente custar a dormir ali, a gente realmente pegar um sono? Digamos que até uns 30 minutos, mas nesse período nós precisamos estar atentos ali ao que acontece com a gente. Aí entra a nossa higiene do sono. Eu não posso, em hipótese alguma, ir para a cama e levar comigo todos os meus problemas. Porque aí eu vou rolar de um lado, vou rolar do outro, tentando me livrar desses problemas, mas eles vão estar comigo. Hora de dormir é hora de dormir. O dia acabou, todas as suas vivências precisam ficar lá atrás. Então, tem alguns exercícios que podem ser feitos ali para poder te ajudar a desligar. Vamos supor que você esteja com pendências, que você lembrou exatamente na hora que você deitou na cama, ah, amanhã eu preciso fazer isso, amanhã eu preciso me envolver com essa tarefa. Pegue um papel, anote o que você precisa ser feito e deixe toda aquela pendência lá, naquela caderneta, naquele papel. Se você não anota, você vai passar a noite toda com receio de que eu preciso lembrar daquilo, eu estou com medo de esquecer, eu estou com medo disso, eu posso me interter com outras coisas e deixar isso para trás. Mas a partir do momento que você anota, está ali. No dia seguinte, a única coisa que você precisa é realmente lembrar de olhar na caderneta e o que está pendente. Então assim você já começa a eliminar aquilo que pode estar te causando ansiedade. Mas às vezes a gente deita na cama, fica ali ruminando pensamentos, ruminando o que aconteceu no dia. Isso vai gerando uma ansiedade. E a ansiedade atrapalha no nosso sono. Na hora de dormir, é hora de desfocar desses pensamentos. O dia acabou, ficou tudo para trás. Só que esse pensamento vem, esse pensamento fica. A gente pode, então, trabalhar para que esse pensamento não fique. Esse pensamento automático que pipoca na nossa cabeça, a gente não tem controle sobre ele. Mas esse pensamento que vai ficando ali, a gente consegue se distanciar. Uma técnica muito legal que vai te ajudar a deixar de lado esses pensamentos é a meditação. Pode ser a meditação guiada
Pode ser a meditação mesmo focada no seu corpo. A meditação guiada, você vai colocar ali um fonezinho de ouvido ligado no seu celular e então você vai, durante o momento que você deitar na cama, prestar atenção em tudo que está dizendo. Porque quando você foca naquilo que está sendo dito, você acaba por desfocar dos seus pensamentos. E a meditação não guiada, ela requer um esforço um pouquinho maior. Você vai focar então em algo interno. Você pode focar na sua respiração. Você pode criar um mantra para você, que é um som repetitivo para que você foque nele. Tem um mantra que eu gosto muito, que é o Soham. Então você vai, na hora que você inspira, você diz na sua cabeça Sou. Quando você expira, é só um som. Um som que vai te ajudar, enquanto você está pensando nele, a deixar os seus pensamentos de lado. Então a meditação, tanto guiada quanto não guiada, você focada no seu corpo, ela vai poder te ajudar nisso daí. E se o pensamento vier, ele vem como uma onda. Do mesmo jeito que o pensamento veio, deixe o pensamento embora. Não se prenda a ele. Assim você vai conseguir, de repente, ao invés de ficar rolando na cama para lá e para cá com seus problemas, com suas questões que estão ali te gerando ansiedade, você pode conseguir relaxar. Atividade física é outro ponto que pode te auxiliar muito. Atividade física faz bem para todos, em todos os sentidos. É claro que às vezes a gente pensa em atividade física, a gente pensa imediatamente em uma academia. Ah, eu odeio academia, fica lá fazendo musculação, isso aqui. Mas a atividade física, ela tem um leque tão grande. Você pode fazer sim a musculação, que é a mais conhecida. Você pode participar ali dos grupos de corrida de rua. Você pode ser da turma do pedal, da bicicleta que gosta. Você pode praticar uma luta. Você pode praticar uma yoga. Você pode fazer tantas coisas na atividade física. Tem o pilates. É um campo tão abrangente que, sinceramente, eu não acredito que você não se encaixe em nenhuma delas. Então busque ver aí o que pode estar te ajudando na atividade física. Porque você praticando uma atividade física, você vai ajudar a trabalhar aí essa questão sua da insônia. E a insônia, ela pode ser ali aquela dificuldade de pegar no sono, ou pode ser aquele sono, eu desperto de madrugada e não consigo dormir mais. Então, o ideal seria você fazer um diário do sono, até para você aprender a identificar como que está o meu sono. É um sono que eu demoro realmente para pegar nele, ou é um sono que fica aquele sono intermitente, eu acordo de madrugada, não consigo dormir mais. Você está ali fazendo, anotando, registrando, para que você identifique. Ou até mesmo para você ver se realmente você está tendo uma boa percepção do sono, ou se você está com uma má percepção e daí achando que você está com insônia, quando na verdade você pode estar com outro distúrbio do sono. Vale conferir, vale pesquisar para que você trate da maneira correta. E a TCC, que é a Terapia Cognitivo Comportamental, ela tem muito a te ajudar no tratamento da insônia, porque a TCC vai trabalhar com o modelo cognitivo, que é o evento, o pensamento, o sentimento e o comportamento. E são exatamente esses pensamentos que você pode estar tendo aí no decorrer do seu dia, que podem estar te causando ansiedade, depressão e, consequentemente, te acarretando a insônia lá no final do dia. Ou podem ser esses pensamentos na hora que você vai deitar para dormir, que pode estar gerando tudo isso em você. Com a TCC, você vai aprender a identificar esses pensamentos, a validar ou contestar. Assim, você percebeu que para se tratar a insônia é importantíssimo você mudar o foco da sua atenção na hora de dormir. E esse exercício é um exercício contínuo. Não adianta hoje eu vou lá e faço uma semana, faço duas semanas, depois que eu já melhorei, curei, magicamente estou bem da insônia. Não preciso fazer mais. Provavelmente
No decorrer do tempo, essa insônia vai voltar. Então, esse exercício de mudar o foco na hora de dormir, seja através da meditação, seja através das anotações na caderneta, seja pelo TCC na contestação ou validação, seja na atividade física, todas essas técnicas, elas precisam ser contínuas para garantir uma boa qualidade no seu sono. Fica a dica. Bom, então são dicas valiosas para você. Se você sofre de insônia, eu conheço alguém que sofra, você já sabe como deve agir e ajudar essa pessoa. Bom, vamos falar agora da Dandara. A Dandara tem aqui no nosso município de Jaú, mas está instalando uma nova fábrica lá na cidade de Dois Córregos, que vai admitir 450 pessoas. Bem, Fernanda, nós estamos aqui na cidade de Dois Córregos, onde a indústria de calçado Dandara está terminando uma obra e irá iniciar suas atividades no segundo semestre nessa cidade. É um prédio grande, mais de 5 mil metros quadrados de estrutura, de área, e que vai abrigar cerca de, no mínimo, no início, segundo as informações que recebemos, cerca de aproximadamente 400 funcionários. Então, serão 400 novas vagas de emprego que, possivelmente, logo no meados do segundo semestre, já comece a fluir aqui na cidade de Dois Córregos. Isso é uma coisa importante que a gente está falando, porque a indústria de calçados da Andaras é uma indústria que ela tem um nome, tem uma posição no ranking nacional aí de produção de calçado e que é conhecida no Brasil e também em outros países aí. Então, quer dizer, mais uma filial da Dandara agora aqui na cidade de Dois Córregos e que deverá dar emprego para bastante gente. Parabéns à Dandara, parabéns à cidade de Dois Córregos por ganhar esse empreendimento. Que bacana, né? 450 pessoas, muito sucesso a Dandara. Instalou em nosso município o Centro de Acolhimento aos Moradores de Rua para passar essa época de frio. Será no Dr. Neves. Nossa equipe conversou com Alexandre Pereira da Silva, que é o novo secretário. Bom dia, Fernanda. Bom dia a todos. Nós estamos com Alexandre Pereira da Silva, que é o secretário municipal da Secretaria de Assistência Social. Ele vai nos falar sobre o centro de acolhimento aí que vai recolher essas pessoas que estão dormindo na rua, as pessoas que são retirantes, os andarilhos. É isso, Alexandre? Sim, bom dia. Foi um pedido do prefeito para que nós antecipássemos esse trabalho de acolhimento dos moradores de rua, né? Vamos estar dando início hoje, a partir das 19 horas, aqui no ginásio Dr. Neves. O que existe já de concreto em relação a isso? Quais são as medidas que vocês já tomaram para que isso se realize da melhor forma possível? Não, hoje a gente já tem toda a estrutura montada aqui. Colchão, alimentação, higienização. Estamos preparados para receber esse pessoal. Você tem noção de quantas pessoas mais ou menos deverão começar a pernoitar aqui no centro de acolhimento? Em média de 40 a 50 pessoas noite. Existem regras para que eles venham para esse centro de acolhimento? Existem regras. Chegar embriagado, tem cadastro de todos eles. Quem não é cadastrado no centro POP passa aqui e se cadastra aqui. Os trincheiros, o pessoal que está de passagem. Então é um trabalho bem minucioso. Assistente social acompanha, a gente recebe das 19 a 21 horas esse pessoal. Depois fecha o portão, a gente não recebe mais. E aí esse pessoal sai daqui no dia seguinte, das 7 às 8 da manhã. Se encaminha ao centro POP para o café da manhã. Deverá haver vigilância aqui nesse período noturno, enquanto eles estão dormindo no centro de acolhimento? Sim, acompanha um vigilante, né, da segurança municipal, fica aqui a noite toda fazendo acompanhamento aqui. Temos resguardo da Polícia Militar e do SAMU também, se precisar. Alexandre, tem alguns dessas pessoas, inclusive, que tem animais. E esses animais? Também são acolhidos. Aí a gente tem um lugarzinho que deixa eles, cuida deles. Fica todo mundo aqui acolhido. Então está aí, muita gente falou, não tem lugar, tem lugar. Vai ser oferecido uma janta também. Pelo menos eles vão ficar um pouco mais acalentados
nesse frio. Muito obrigado, Alexandre, por atender a nossa equipe. Estamos à disposição para mostrar tudo o que acontece na Secretaria de Desenvolvimento Social. Tem ainda muita informação para você. Eu vou para um breve comercial e volto já. Imobiliária Confiança possui gestores de negócios e um corpo de advogados especializados em direito imobiliário empresarial prontos para atendê-los. Além de locações, vendas e administrações de imóveis, a Imobiliária Confiança mantém equipe estruturada para assessorar e lhe dar certeza de que irá realizar ótimos negócios. Em nossa página no Facebook você pode visitar e ver imóveis para vendas e locações. Imobiliária Confiança, pronta para realizar o seu sonho. Rua 7 de Setembro, 719, telefone 3621-5959. Imobiliária Confiança. A Borracharia Rodão é a borracharia mais completa do estado de São Paulo. Atendimento personalizado por equipe especializada para lhe dar o suporte necessário com qualquer problema com os pneus do seu veículo. A Rodão possui borracharia móvel para suporte nas residências, empresas, até mesmo nas propriedades rurais. E também com o serviço de guincho. Você encontrará grande estoque de rodas, pneus seminovos. A Rodão fica na Avenida Doutor Luciano 369, na entrada do Jardim Nova Jaú. Telefones 3624-1223 ou 99718-8566. O seu telefone celular precisa de reparos? A Centercell está preparada para resolver seu problema. Assistência técnica e todos os acessórios para o seu celular com os menores preços da praça. Ao necessitar de serviços ou acessórios para o seu celular, antes de decidir, faça um orçamento na Centercell. A Centercell está localizada na Rua Amaral Gurgel 353, no centro de Jaú, quase esquina com a Rua Tenente Lopes. Centercell, telefone 3416-2935. Estamos de volta com o Jornal da Gente Retrospectiva, com oferecimento da Indústria e Calçados Dandara. Nessa semana, os vereadores falaram sobre o TAC. Porque muitos bairros que não foram feitos na época com infraestrutura, galerias, vai precisar ser feito agora. Ou seja, vereadores subiram até a tribuna e falaram, olha, coisa de muitos anos atrás, o prefeito atual vai ter que bancar, realmente terá que ser feito. Então, a nossa equipe de jornalismo saiu pelas ruas da cidade em alguns bairros para verificar se esses loteamentos novos já estão com a infraestrutura adequada. Porque precisa de uma fiscalização, precisa algo seja feito. Porque os loteadores ganham dinheiro nessas terras e o mínimo é entregar com toda a infraestrutura. Vamos começar com o Jardim Juliana? Nós estamos aqui no Jardim Juliana, na Avenida Lauro Fraschetti, onde nós podemos verificar que é um bairro novo, com algumas casas já em construção, outras pessoas morando, mas centenas de lotes que estão vazios. E, por isso mesmo, não existe a possibilidade de enxurrada, enchente, porque a terra desses lotes absorve a água de chuva. Mas, futuramente, com certeza, esse bairro vai ser um dos bairros mais problemáticos que tem em Jaú. Por quê? Porque não existe boca de lobo, não tem bueiro na avenida. A avenida, praticamente um quilômetro de avenida, sem nenhum bueiro. E a água que descer aqui nessa avenida, ela vai direto para o Jardim Paraty. Vai assorear essas terras próximas ao Jardim Paraty e também vai chegar a desembocar lá no bairro atrás das casas do Jardim Paraty. Porque é só começar a construir, o solo perder a terra e começar a ter o concreto, o cimento, as casas, e nós veremos aqui um estado terrível de enchente, porque é uma descida, a rua ela é um aclive muito grande, e que a água vai descer no sentido do Jardim Paraty. Então, com certeza, pelo que nós estamos vendo, certo, mais de um quilômetro sem um bueiro sequer, e as ruas também transversais aqui ao Jardim Juliana, com pouquíssimos bueiros, raros bueiros, entendeu? Com certeza, assim que todo esse loteamento estiver composto por casas,
nós vamos verificar enchentes e o reflexo vai ser no Jardim Paraty e também quem morar mais nas Baixadas, né? Então, os vereadores falaram na tribuna a respeito do problema do TAC, aí, que o prefeito vai ter que assumir uma dívida muito grande, né? Os vereadores falaram sobre os loteadores, os empresários, os especuladores, porque aqui no Jardim Juliana a gente vê que existe aqui uma área que ela está vazia, né? Nós não sabemos dizer se o motivo, mas está vazia, e o outro lado em construção, mas uma vasta área aqui de lotes vazio, sem construção alguma. Então, isso aí tem em outros lugares da cidade. Então, essas pessoas têm que dar meios para que não haja enchentes no futuro. Então, a fiscalização, quem aprovou esse loteamento, por que que foi aprovado com mais de 1 quilômetro sem bueiro, essas são perguntas que os fiscais do município, os vereadores que foram eleitos pela população, têm que fazer. E o Poder Executivo realmente tem que verificar para depois não sobrar isso aí para futuros prefeitos. Porque olha só a carga que sobrou para o prefeito atual e foi dito pelos vereadores em relação às obras antigas, que agora está aí num TAC para o prefeito assumir essa dívida e esse ônus aí de reparar um loteamento que não foi feito de acordo com o que deveria ser para não ter problema no futuro. Agora aqui, no Jardim Juliana, nós estamos vendo que futuramente vai existir problema. Se continuar assim, vai existir problema. Então, os senhores vereadores aí que detêm a palavra e o poder fiscalizador, que tomem as providências aí com os respectivos proprietários desse e de outros loteamentos que existem e que estão por vir. Jardim Juliana é um loteamento novo e não tem. Vamos ver o Jardim Bela Vista? Bom dia, Fernanda. Nós estamos aqui com o senhor Dinei, ele é funcionário da oficina que tem aqui ao lado. E ele estava nos relatando sobre os problemas de enchente que tem aqui no Bela Vista. Aqui nós estamos no alto do Bela Vista. Nós percorremos todas as ruas aqui desse trecho do bairro e não existe uma galeria sequer, a não ser 6 galerias em 3 ruas distantes daqui. Mas toda a água ela é obrigada a passar por aqui onde nós estamos, porque a própria forma geográfica do solo traz a água para cá. E a água desce com muita força, não é isso, Sr. Ele vai nos relatar. Inclusive, quando chove aqui, né? Vocês estão vendo aqui, só tem esses bueiros aqui, 2 bueiros, né? A proporção da água é tão grande que chega a entrar água na oficina, né? E carros aqui não passam, porque a água vem lá de cima, não tem bueiro nenhum no bairro. E precisa dar um jeito isso aí, viu? Precisa dar um jeito logo, precisa resolver logo, porque tem o loteamento novo aqui que estão fazendo aqui embaixo. E essa água vai tudo lá para baixo. Vai lá para baixo, fora, vai formar o quê? Uma lagoa, né? Precisa resolver. Nós observamos também, né, Fernanda, nesse bairro, um problema sério que toda a água do bairro, que não for agora para esse novo loteamento, ela desce lá para a rotatória do Jardim São José, porque tem pouquíssimos bueiros, as galerias são mínimas, então a água desce para o Jardim São José. E lá existe aquele problema sério de enchente, que ninguém passa por horas, já chegou a ficar mais de 10 horas inundado aquele setor. Então, o reflexo daquilo do São José também, com certeza, é em virtude das águas que descem aqui do Bela Vista e que vão para aquele lado. E aqui, onde nós estamos, a água desce e vai direto para esse novo bairro que está se formando aqui, que estão fazendo o loteamento. Mas não tem um bueiro sequer nesse trecho. Aqui tem umas 4 ruas, umas 200 casas, talvez. Não tem um bueiro sequer. Não tem infraestrutura nenhuma de galeria. As galerias estão somente aqui no final da rua, dessa rua, e mais 2 ou 3 ruas ali para cima, no próprio bairro. Não tem condições da água escoar. Tanto é que nós vimos a água escoando na rua. A água está passando pela rua, não é isso, Sinei? Muita água quando chove, né? Agora está meio seco, não chove, então. Mas quando chove é precário. E outra coisa que eu acho esquisito. Vereador
Você não vê um no bairro. Quando época da eleição, vem todo mundo falar que quer voto, que vai fazer isso, vai fazer aquilo, mas a gente não vê um vereador para a gente poder reclamar, para poder estar olhando no bairro. Eu acho que um vereador devia estar passando no bairro, né? Ele foi eleito pela população aqui, pelo bairro, então ele tem que passar, perguntar o que está acontecendo. Estou certo ou estou errado? Então é isso aí. Você também estava falando do Orlando Ometo, né? Lá também tem problema sério com infraestrutura. Orlando Ometo está brava coisa, infraestrutura e não é só isso também, asfalto. Então, tenho certeza, e a população de Jaú também tem, que prefeito nosso, prefeito, está precisando fazer alguma coisa, viu? Porque está precária a coisa. Não tem verba? Será que não tem? Onde está indo essa verba que vem? Então está complicado. Dá uma passada no Orlando Ometo, dá uma olhada, vocês vão ter uma resolução do que está acontecendo lá, do que vocês vão ver lá. Depois é tacar para o prefeito. Prefeito, dá uma olhada. Então é isso aí, Fernanda. Você está vendo, hoje é o segundo bairro que a gente visita e o nosso telespectador também está podendo observar a condição que está. A água que os moradores lavam a calçada, elas correm pela rua porque não tem bueiro para escoar. É, aqui mesmo onde nós estamos, a gente consegue visualizar que a água está descendo e só vai encontrar um bueiro lá no final dessa rua, né? Então está muito complicado, tem que ser revista essa posição de efetuar essas galerias para poder resolver o problema, para não sobrar para o prefeito que vier no futuro, como nós já falamos e como os vereadores falaram também. A hora que começar esse bairro novo aqui, acho que é Campo Belo, começar a construir imóveis, construir residências e começar a impermeabilizar o solo, nós vamos ver onde vai parar essa água e os problemas que eles vão ter. Quer dizer, vai ficar para quem? Para o próximo prefeito. Então, isso precisa realmente de uma solução, e a solução tem que vir do Poder Público Municipal e também do Ministério Público, que fez esse TAC. E agora, e como é que fica o resto? Não são três bairros, quatro bairros só. Nós já estamos vendo dois, já de Juliana ontem e hoje aqui no Bela Vista. Então, uma perícia, precisava ser feita alguma coisa para ver como pode resolver. Porque, com certeza, ganharam bastante dinheiro aí para fazer esses loteamentos. Então, tinha que ter feito com a infraestrutura correta. Algo tinha que ser feito mesmo. Você viu o morador falando? Os vereadores esquecem. Fica aí uma cobrança para você, senhores vereadores, comparecer e realmente lutar pelo que o povo precisa. Também fomos no bairro Maria Isabel e Vila Real. Bom dia, Fernanda. Bom dia a todos. Nós estamos visitando hoje o bairro Jardim Vila Real e ao lado Maria Isabel. A Maria Isabel já é um bairro mais antigo e o Vila Real em formação. Está se formando agora esse bairro, então poucas casas existem construídas nesse bairro. E nós verificamos que os mesmos problemas já encontrados no Jardim Juliana e também no Bela Vista, aqui é a mesma coisa. Os bairros têm suas ruas com um certo aclive e, aproveitando essa descida das ruas, só existe infraestrutura de galerias lá na última rua, no final do bairro. E aqui tem um agravante, que toda a água que desce do Novo Horizonte passa pelo bairro, no caso, no Maria Isabel, e desce para o rio, que tem um córrego que passa aqui, que desemboca no Lago do Silvério. Então, tem uma área de preservação natural que é invadida por essas águas. E ela vai corroendo o asfalto, vai estragando as calçadas, em virtude da falta da infraestrutura no bairro, que o planejamento do bairro não prevê essas galerias, elas não são feitas e deixa a água descer. Então a água segue o fluxo normal e desemboca no rio, nesse córrego e posteriormente no Lago Silvério. Quer dizer, toda a água que vem do Novo Horizonte, do Santo Onofre, pelo jeito ela não tem uma forma de descer por galerias, de estar no subterrâneo até o Rio Jaú, por exemplo, ou mais adiante. A água ela desce direto nesse córrego e daqui vai para o Lago do Silvério.
Então, quem são os prejudicados? Os prejudicados são os moradores desses bairros. Por quê? A água vem com violência, estraga a calçada, estraga o asfalto, impede que eles, quem mora mais na Baixada, consiga sair de suas casas e até o risco de perder seus bens, né? Então, infelizmente, é desse jeito. E aproveitando o que foi dito na tribuna pelo Fernando Barbieri, a Cléo Forquim, né? E também o Tito Coló, a respeito desses problemas, nós estamos analisando bairro por bairro, verificando, e o que a gente sente, a população que nos conversa com a gente, nos transmite, é que realmente em época de chuva eles passam muito apertado em virtude de não haver as galerias e não haver uma infraestrutura adequada, né? Que é isso que foi cobrado pelo Ministério Público através do TAC em diversos bairros de Jaú que foram construídos desse jeito. Então, o que fica e o que a gente pode ver aqui é que realmente no futuro os próximos prefeitos terão que arcar com esse ônus que os empresários loteadores não fizeram agora. Né? Então, é desse jeito que segue e nós vamos visitar outros bairros e até a gente encontrar algum que esteja realmente adequado. Desses novos, porque os antigos já estão no projeto do TAC aí e o prefeito Rafael é que vai ter que arcar com o ônus dessa carga. Algo tem que ser feito, né? Os novos loteamentos não estão com a infraestrutura. Você viu, estamos percorrendo outros que você verá no decorrer da semana. E de segunda a sexta-feira estou ao vivo com o Jornal Gente no canal 4 da NET, por live no Facebook. Você pode curtir, compartilhar, participar comigo. Sua opinião sempre é muito importante para nós da TV Local. E quem entrar em contato conosco, além do Facebook, você pode entrar pelo nosso WhatsApp 997792523. Seu canal direto com toda a equipe da TV Local. Antes de finalizar, eu quero mandar um feliz aniversário muito especial para a Rosângela Ferreira, que neste final de semana completa mais um ano de vida. Em nome de toda a equipe da TV Local e da sua família, eu quero desejar muita felicidade, saúde, paz e amor. Que você continue sendo essa excelente pessoa. É um forte abraço de todos nós da TV Local. Finalizo o Jornal da Gente e agradeço a todos pelo carinho, da participação e também da audiência. Na segunda-feira nós temos o encontro ao vivo às 11h30 da manhã. Tenham todos um abençoado final de semana. Fiquem com Deus. Tchau!